Alô? Olha, dona Amanda, não é a primeira vez que o Felipe é pego danificando o patrimônio aqui da escola. Dessa vez eu tive que chamar a senhora pra senhora tapar do que tá acontecendo. Ele falta às aulas, as notas dele estão baixas. Se continuar desse jeito, eu vou ter que tomar medidas drásticas em relação a ele.